Vocês vejam que eu estou falando de dólar T, né, e tal. Então, como é que funciona isso, né? De maneira simplificada, pessoal, o que acontece é que na ABI, né, na interface binária que é sugerida por qualquer registrador, o que acontece? Existe sempre, né, o que nós chamamos de convenção de uso de registradores, né? Os registradores, eles são um bem comum para todos os programas, né, que vão atuar ali sobre o mesmo processador. Então, o que acontece? O registrador, ele é inclusive um mecanismo através do qual eu faço interface, né, com outro software. Okay? Isso envolve o sistema operacional, isso envolve bibliotecas, isso envolve qualquer outra aplicação em nível de usuário. Então, usar registradores, né, para que o meu programa obedeça a ABI, né, ou seja, ele seja compatível binariamente com outros códigos, né, envolve conhecer quais registradores de fato eu posso usar. Eu já devo ter falado para vocês, se eu não falei, então já fica essa informação. A máquina MIPS, ela tem 32 registradores visíveis ao usuário, né? Desde que o PC não faz parte disso, porque ele não é visível ao usuário. Ele não é invisível, né, mas ele não é visível ao usuário, ok? Então, o que acontece com os registradores visíveis ao usuário é que nós temos uma convenção de uso sobre eles, né? Todo registrador, ele tem um índice, né, um índice físico, né? Então ele é referenciado, né, em nível de máquina como 0, como 1, como 2, como 3, ok? Mas em nível de montagem, que é o nível que nós estamos trabalhando aqui, você pode referenciar ele por essas descrições, né? Conforme eu tenho usado $T, né, $0, ok? Isso, veja, para usar isso, eu tenho que trabalhar em montagem. Trabalhar em montagem significa que eu preciso ter um montador depois, porque esse dólar, $T1, por exemplo, ele vai ser traduzido para um índice lá do registrador, ok? Então, sobre a convenção de uso de registradores, tá? Eu vou resumir aqui, tem uma tabela lá nos meus slides, depois vocês podem olhar, tá? Dos registradores, tá? Sempre com relação à máquina MIPS, né? Então nós temos aqui o registrador $0, ok? Eu vou colocar aqui, como nós chamamos, né, os registradores, né? Então, um nome aqui em nível de montagem, tá? E aqui uma rápida descrição sobre ele, tá? Então, resumindo, ok? Então nós temos aqui os registradores T, tá? Temporários. Se ele vai até, deixa eu ver aqui, para eu não passar o número errado para vocês. O dólar S, ele vai até o 7. 7, né?
É isso. Todos esses, né? É, eu quero que vocês notem, pessoal, que essa descrição que eu fiz aqui, olha, do lado esquerdo, né? É a descrição em nível de montagem. Tá? Em nível de montagem. Significa que vocês podem, olha, eu quero usar o registrador $GP, né? É desse jeito que você usa ele aqui, ó, dentro da instrução $GP, ok? Então, o montador, ele reconhece, né, essa descrição aqui como referenciando esse registrador. Quero usar o registrador $AT. Então, $AT. Tudo bem? Como eu disse para vocês, cada registrador desse, ele tem um índice físico, né, que é traduzido quando nós passamos pelo montador. Então, só para vocês terem uma ideia, o registrador de índice 1 aqui é o AT. Ou melhor dizendo, o registrador de índice 31 é o AT. Então ele traduz, se você usar, por exemplo, no teu código JR$AT, né, ele vai traduzir esse cara aqui pelo valor de 31, tá? E assim por diante, tá bom? Então tem esse aspecto de tradução, tá? Então veja bem, bom, $0, né, nós já vimos aqui, ele é zero, hardware sempre é zero, né, você pode até usá-lo para escrita, ele sempre vai manter o valor zero. T0 até T9 são 10 registradores usados como temporários, ok? Esses registradores são principalmente usados em situações como aquela, né, aquela que eu exemplifiquei aqui, onde você tem que calcular, né, uma subexpressão. Eu mostrei um trecho de código, né, específico, então possivelmente o XI ali poderia ser usado, né, numa expressão mais abaixo, de forma que a gente mantém tudo isso nos registradores temporários, são os registradores de trabalho, tá? Nós temos os registradores A, que são os registradores de argumentos ou de parâmetros para funções, né? Então, eu preciso fazer uma chamada a uma determinada função. Na aula de ontem, né, eu lembro de ter comentado com vocês sobre a instrução JAL, não é isso? Que ela é justamente um mapeamento de chamada a funções, não é isso? Diga-se de passagem, JR não, porque JR é registrador, mas J e JAL, assim como B e Q, ok, o BNE, você pode usar um label aqui na frente, né? Então você diz assim, ó, você programa, né, o teu código em nível de montagem, né? Então lá num determinado ponto onde você vai desenvolver uma função, você pode fazer um label lá, ó, a função chama média 2 pontos, né? E aqui você diz JAL média, ok? Nível de montagem, você pode fazer isso, não precisa se preocupar com o endereço, ok? Ele vai traduzir isso daqui, tá bom? Mas o ponto que eu quero chamar a atenção do John não é nem o fato dele desviar incondicionalmente. É que vocês viram que ele escreve sobre o registrador $AT. Não é isso? Então, escrevendo sobre o registrador $AT, depois você precisa recuperar isso, né? Então você usa o JR. O que acontece é que quando você chama JAL, não tem espaço aqui no JAL, não tem sintaxe aqui, para você passar os argumentos dessa função. Né? Inevitavelmente, às vezes eu posso... fazer uma implementação, né, de uma função que foi especificada em alto nível, fazer para baixo nível, eu sei que eu tenho passagem de parâmetros, né? Como é que nós fazemos isso? Prioritariamente, até por questões de desempenho, nós podemos passar esses parâmetros usando esses registradores aqui, ó. Então o que, que eu faço, né? Eu tenho um determinado valor lá, né? Tenho 2 valores inteiros que eu preciso passar como argumento para a minha função média. Você já sabe que a chamada média vai ser assim. O que, que você tem que fazer? Você tem que dar um jeito, né, de que os seus valores estejam dentro do $A0, né? Sei lá, você vai calcular o conteúdo do $A0 aqui por essa soma, por exemplo, ó. Tá? Vou colocar no lado pessoal, deixa eu aumentar aqui para não ficar tão ruim para eles. Então, imagine, né? Eu tenho que passar o argumento, né? Então, passar o argumento, não existe, na verdade, essa definição de passar argumento, né? Você coloca o conteúdo nos registradores. A visão de registradores, ela é uniforme para todas as funções, né? Independente do qual você está executando, a visão do registrador, ela é uniforme. Então você coloca o conteúdo aqui dentro do $A0, da maneira como você preferir, seja através de uma soma, subtração, enfim, ok? Olha aqui o outro caso, né? Do $A1, ok? $T2, $T3, por exemplo. E aí agora você chama a função, JAL média. Ok? Isso daqui, você sabe, vai desviar o fluxo, né? Vai lá para outro canto do código, né? Lá na função média, ele já tem que esperar
que os parâmetros estão aqui no dólar a zero, dólar a um. Okay? Isso é ABI, entendeu, pessoal? Isso é ABI, ok? Quem me impede, não tem ninguém que me impede de usar o A0, A1 do jeito que eu quiser, ok? Só que eu corro o risco do meu código não compatibilizar com o outro, né? Imagina em baixo nível, você fazer uma chamada a uma biblioteca do sistema, né? E essa biblioteca tem parâmetros, ok? O cara que implementa uma biblioteca dessa, ele vai seguir a ABI. Então ele vai esperar que os parâmetros sejam no A0 e no A1, ok? Se você passar em outro registrador, possivelmente seu código não vai funcionar, né? Porque ele vai tentar ler do A0 e do A1 e tem outra coisa lá dentro. Tudo bem? Então, esses registradores, dólar a zero até o dólar a três, são quatro registradores, são usados como argumentos, né? A pergunta que vocês querem me fazer é, e se minha função tem mais de quatro argumentos? Pilha. Pilha. Bota na pilha. Coloca na pilha. Aí não faz, né? Isso ele não faz. Ok? Então, coloca na pilha. Puxa, tem que colocar na pilha, né? Então, pilha, né? Aqui é outra questão que envolve outros registradores aqui, né? O que acontece, gente, é que quando eu vou fazer uma chamada a um procedimento, né, eu vou fazer essa implementação aqui, eu tenho que notar que na memória, né, eu tenho que ter uma preparação aqui, tá certo? Na memória, ok? Para suportar a execução desse novo procedimento, né? Então o que nós não podemos esquecer é que, se eu imaginar aqui que eu tenho um endereço baixo, né, um endereço, ok? Um endereço inicial aqui, ok? Aqui eu tenho o endereço final, tudo bem? Então a memória cresce nesse sentido aqui, né? A memória está crescendo, cara. Né? Aqui é o 4, aqui é o 8, até chegar aqui embaixo, tudo bem? Então, de forma geral, o que, que nós temos? O nosso programa, né, ele vai ocupar um espaço aqui dessa memória, tá certo? Um espaço permitido, é o máximo que o programa consegue ocupar isso daqui. No meio desse espaço todo que ele consegue ocupar, tem uma partezinha aqui que é chamada de segmento de código, ou segmento de texto, que é onde ficam todas as instruções do meu programa, ok? Tem a outra partezinha aqui que é o segmento de dados estáticos, ou simplesmente segmento de dados, que é onde ficam as minhas variáveis globais, ok? Essa outra parte aqui, gente, ó, que eu não defini ainda, isso daqui é usado por duas regiões, né, que o uso é sob demanda. Não tem uma definição exata sobre o tamanho de cada uma delas, porque elas compreendem dados dinâmicos, ok? Estaticamente, quando o compilador olha para o código, analisa e sintetiza, não tem como o compilador saber quantas vezes você vai chamar uma função, ok? De forma geral, não é isso? Por quê? Porque às vezes esse parâmetro de chamada de função depende de uma entrada de usuário, né? Depende de um determinado cálculo, depende de uma comparação, né? Se isso for maior que isso, então chama a função. Como é que o compilador vai decidir isso? Okay? Então ele não sabe disso daí. Então, na perspectiva do compilador, chamada de procedimentos ou funções é um aparato dinâmico. Okay? Outra situação, né? Quando você usa estruturas dinâmicas, né? Você vai alocando, né, uma determinada estrutura lá, usando funções como malloc, né, no seu código. Então, não tem como em tempo de compilação eu descobrir o tamanho dessa estrutura. Porque, de novo, você no código faz um arranjo tal que, olha, se isso for menor que isso, então cria um novo nó. Dá um malloc aqui dentro. Quantas vezes vai fazer esse malloc? Não dá para você saber em tempo de compilação. Ok? Então, para esse caso das estruturas dinâmicas, nós temos uma área chamada de heap. Okay? Para o caso das funções e procedimentos, nós temos uma outra área chamada de pilha. Okay? E elas crescem uma de encontro para a outra. Elas crescem nesse sentido. A pilha cresce de um endereço alto, tá vendo? De um endereço alto para um endereço baixo. E o heap cresce, né, do baixo para o alto. Ok? Então, o que que acontece? Eu estou explicando tudo isso porque, quando eu estou falando de argumentos, né, inevitavelmente eu me deparo com a situação onde eu tenho uma função, né, um procedimento, que ele tem um número de parâmetros maior do que a capacidade de registradores que eu possuo. Não é isso? Então, são cinco parâmetros, são cinco argumentos, né, para a função. E eu só tenho quatro registradores. O que é que eu faço? Né? Os quatro primeiros eu coloco nos registradores. O quinto, né, eu jogo na pilha. Eu coloco na pilha. Porque a função, quando executar, supostamente ela vai pegar esse dado da pilha aqui,
né? Ela trabalha com esse dado, na hora que ela terminar, ela desaloca esse espaço que ela utilizou da pilha. Né? Utilizar o espaço da pilha significa que ela vai falar, olha, a minha pilha agora, ela está zerada, né? Agora ela está aqui ocupando, sei lá, 4 bytes, porque é um dadinho só que eu, né? É um inteiro só que eu coloquei lá dentro. Okay? Então a gente vai usando. Observa que à medida que a pilha cresce, né, o heap inevitavelmente começa a ficar limitado, não dá para crescer mais como ele poderia. Ok? Então, nesse caso, eu tenho que lançar a mão desse recurso de memória, que é a pilha. Eu vou detalhar um pouquinho mais a pilha quando eu chegar aqui na explicação desses registradores. Mas o ponto fundamental é esse, né? Eu resolvo essa situação dos argumentos, né, usando a memória, essa área de memória chamada pilha. Nós temos esses outros registradores aqui, $S0 e S7, que são chamados de registradores salvos pelo procedimento chamado. Então, o que acontece nessa situação aqui, pessoal? Eu estou dentro de uma função, certamente, e eu invoco outra. Tá certo? A função média. Tudo bem? Dentro da função média, eu vou usando os meus registradores, né? Preciso usar registradores, vou usando tal, tal, tal. Usei todos os $T disponíveis. Usei todos. Né? Então, os 10 aqui estão ocupados, ok? E preciso usar mais. Por algum motivo, eu preciso lançar mão de mais registradores para utilizar, ok? Veja, eu tenho 32. Né? Então, não é muito justo 32 eu ter só 10 aqui que eu posso usar, né? De fato, você pode lançar mão desses registradores aqui, ó, $S. Tá? Só que, veja, para usar um registrador desse, você precisa salvar. Salvar. Quando eu uso o $T, toda vez que a gente usava o $T, ninguém perguntava para ninguém aqui, né? Então eu ia lá, escrever no $T, correto? Ninguém quer saber o que tinha no $T, tudo bem? Eu falava assim, pessoal, olha, assuma que o endereço está no $T1, ok? E agora vamos colocar o I no $T3 e boa, entendeu? Ok? Perfeito. Os registradores temporários são usados exatamente nessa situação, onde foi sobrescrito depois? Você, quando vai escrever, vai utilizá-los, né? Obrigatoriamente você não precisa salvá-los. Tá bem? Ok? Então, você não precisa se preocupar com isso. Agora, no caso do $S, não. No $S, quem vai usar esses registradores, primeiro, é obrigado a salvá-los. Okay? Isso é ABI de novo, tá vendo? Isso é o contrato que eu faço para o meu código ficar compatível. Tudo bem? Isso aqui é um valor global, entendeu? Que eu não posso sobrescrever, né? Justamente por ser global. Tudo bem? Então, o que eu faço? Eu preciso salvar esse cara, aí depois eu posso usar o $S. Okay? De novo, o que significa salvar aqui? Né? Quando eu digo registradores salvos, né? Significa que eu preciso jogar o valorzinho dele aqui na pilha. Né? Então, como é que eu jogo na memória? Eu jogo na memória usando um store, não é isso? Então eu pego o valor dele, que está lá no $S0, não é isso? E jogo lá na memória, já vou explicar para vocês, vou dar um exemplo de como se faz isso, né? Então, se ele está aqui na memória, ele está salvo, ok? Agora eu posso trabalhar com ele, né? Usar ele para resolver minha expressão, tudo bem? Na hora que eu terminei de usar, eu estou dentro da minha função. Estou dentro da função média aqui, por exemplo, né? Então, antes de devolver, né, de fazer o retorno, né, para quem chamou a função média, eu restauro o $S0. Eu volto o valor dele lá da pilha e coloco ele de volta no $S0. Ok? Então, é isso que acontece e é essa flexibilidade que possibilita, né, você ter código de tamanhos quaisquer, né, entre aspas aqui, tamanhos quaisquer, mas de variados tamanhos, e mesmo assim você conseguir trabalhar com uma capacidade bem limitada de registradores. Né? Porque o que não dá para ser colocado em registrador, você coloca na memória e, em particular, nessa região da pilha. Ok? Então você tem 8 registradores para trabalhar sobre isso. Isso é como se fosse o conceito de variável local, professor? Exatamente. Tudo que é global você precisa... É um pouquinho... O que é global a gente coloca no S0, né? Porque está garantido que se a pessoa precisar desse valor aqui, ele vai ter que salvar. Então, toda hora que eu precisar daquele global, eu chamo o S alguma coisa, né? Que eu sei que o valor vai estar lá dentro. Professor, no caso daquele primeiro exemplo que a gente fez, poderia colocar então o endereço do vetor, o primeiro endereço do vetor no S0? Sim, poderia. Se a gente assumisse que o vetor estava no, né, fosse declarado globalmente, poderia sim. Sem dúvida. Sem dúvida. Isso é outro fato importante, né? Porque o $T e o $S, eles são
Vocês vejam que eles não estão especificados assim com relação ao seu valor, né? Não precisa armazenar obrigatoriamente um valor, pode armazenar um endereço também, né? Agora sempre com essa abordagem, né? De que um você usa diretamente e outro você precisa salvar, ok? Antes de usar, ok? E deixa eu falar um outro detalhe importante, né? Às vezes, ao ler o material, dá uma impressão que você sempre tem que salvar, porque um material, como ele não é tão flexível como a interação nossa aqui, então se vocês forem ler o apêndice, aí ele vai falar assim, você vai começar a implementar uma nova função, então salva o RA, salva o S, salva o FP, salva o SP, ok? Você não precisa fazer isso toda hora, correto? Você está numa função que não vai chamar ninguém mais, por que você vai salvar o RA? Tá bom? Então, na verdade, nenhum compilador faz isso, né? Todos eles têm essa flexibilidade para analisar o que de fato eu preciso usar, né? Ah, precisei usar o S, então perfeito, então eu salvo. Não precisei, não salvo, ok? Tudo bem? Bom, eu vou pular esses caras aqui porque eles são muito relacionados, vou voltar neles, né? Eu quero chamar aqui, quero falar para vocês, bom, o $RA eu acho que todos vocês já entenderam, porque nós estudamos de JOL, né? Endereço de retorno, né? Muito cuidado para não confundir RA, o uso do RA com o uso do V0 e V1, ok? Porque ambos são usados em retorno, só que um é endereço e o outro são valores, né? Então quando você pega no código lá, return X, né? Uma determinada função lá na função média, né? Quando eu olho o código fonte, né? Ele retorna lá, return média, ok? Qual é a implementação do retorno de valor, né? A implementação do retorno de valor é colocar esse resultado dentro dos registradores V0 ou V1, ok? Ah, professor, mas eu preciso retornar uma estrutura inteira. De novo, pilha. Professor, por que tem o RA? Se ele poderia, por exemplo, ficar na pilha também, o compilador poderia guardar esse endereço para mim, depois eu dou uma instrução que já pegaria ele, por exemplo. Mas é que acessar a pilha, você dá sempre acessar a memória, né? Acessar a memória... Menos custo. Não, então vou mudar um pouquinho a pergunta. Por que esse registrador não é oculto? Chama um procedimento, ele vai para esse valor, depois ele me instruiu, eu não manipularia ele diretamente. Ah, tá. Por exemplo, o TDC faz isso, de alguma forma. Sim. Ele armazena lá é pilha. Você fala assim, por que eles não deixaram Eu vou usar aqui invisível ao usuário? Né? Sim. Na verdade, dá a impressão que os procedimentos aí, eles existem na nossa cabeça só, né? Não, mas por exemplo, quando eu estou mexendo lá, eu vou usar o SP, eu vou usar o FP para mexer com a rede de ativação. Sim. O GP é meu. Na verdade, sim, agora o RA. Isso é implementação direta. Né? Sim. Você acaba tendo mais um registrador para você usar, né? O que acontece é que ele deixa ele visível ao usuário. Você tem mais um registrador para você usar como temporário, se você precisar. Tá bom? Bom, então RA, $V0, eu expliquei. Esses caras aqui, vocês têm que tomar o máximo de cuidado possível para usá-los, né? Porque, bom, nível de montador. Como você não tem um sistema operacional, né? Então o K0 e o $K1, eles vão ser usados apenas para algumas funções que o montador implementa, né? Que correspondem, que simulam, né, o comportamento de chamadas do sistema do sistema operacional, né? Supostamente de um sistema operacional. Então, $K0, $K1, veja, são registradores visíveis ao usuário. Eu posso fazer um ADD, né? $K0, né? Ok? Só que o que acontece é que se no meu código, né, eu tenho um sistema operacional rodando, né, junto com esse processador aqui, eu posso muitas vezes apagar um endereço que é um retorno aqui para um procedimento do SO e aí nunca mais eu volto para o SO e dando tudo. Ok? Então tem que tomar muito cuidado na utilização desses caras aqui. Observe, eu sempre procuro falar para vocês assim, ó. ABI não quer dizer que você nunca pode usar. Está dizendo o seguinte, ó, isso aqui tem propósito específico, tá me entendendo? Se você usar... Você quer usar de maneira consciente? Salva na pilha. Usa, ok? Depois você recupera da pilha, tá bom? O caso particular do AT, eu não recomendo vocês usarem ele de forma alguma. Por quê? Porque às vezes você se acostuma a trabalhar num nível mais alto. Você trabalha em montagem, mas trabalhando com sua destrução, ok? Isso é um perigo danado, entendeu? Para o $AT, porque justamente, né? Quando você usa as pseudo-instruções, veja, a pseudo-instrução ela pode ser dividida em uma ou mais instruções. Nesse negócio de dividir ela em uma ou mais instruções, às vezes aparece um valor temporário que eu preciso armazenar e adivinha qual é o registrador que o montador vai usar. Ele vai usar o AT. Percebe? Então, às vezes, o que acontece? Você fala assim, ah,
Vamos usar esse apelido primeiro. Vamos usar esse apelido, não vai ter boca. Né? Aí você faz assim, ADD, dólar, AT, tá certo? E faz um lance aqui, e tal. Aí aqui, você me chama uma pseudo-instrução. Né? Então aqui, sei lá, uma pseudo-instrução qualquer aqui. BL, ADS. ADS, tá aqui, né? Então, BLT, né? Dólar. Dólar S1, dólar S2, por exemplo, né? Veja que aqui eu estou só usando os valores, né? 5, ok? E aqui embaixo, sub, dólar T2, dólar AT. Ok? T, dólar T3. Percebe, ó? Defini aqui, usei aqui embaixo, ok? Só que esse cara aqui é uma pseudo-instrução. Na hora do montador passar pelo seu código, aqui ele pode traduzir isso daqui para mais de uma instrução, onde justamente ele usa o AT. Então o valor que você vai usar aqui do AT não é esse mais. Aí lascou. É por isso. É por isso. Entendeu? Então o AT em particular. Você só tem quatro registradores, a gente vive. Faz tudo com ele. A dúvida não precisa de instrução. Dá 32 pessoas, 5 pessoas assim. Na dúvida, só memória, né? Só memória. Agora tá boa, hein? Só memória, 4 GB, né? Não tem problema, né? Ok, gente? Então, o AT ele serve a esse propósito, né? Então, evitem usar o AT em outras palavras. A não ser que você saiba que o seu código, você garanta que o seu código é só com instruções. Aí você controla o AT. Né? Mas vamos lá. Bom, então eu expliquei aqui, faltou explicar esses três aqui, ó, né? Então, veja bem, esses daqui envolvem entendimento, né? Daquela estrutura de memória. O GP, né? É o ponteiro global, o global pointer, né? O GP, ele é um registrador justamente que ele aponta, né? Ele é escrito pelo SO, não é isso? E ele aponta para o início desse segmento de dados. O segmento de dados, né? Ele é usado justamente para manter essas variáveis globais ou estruturas globais que eu declaro, ok? Observem que isso daqui eu posso calcular estaticamente, né? Eu posso na perspectiva assim, do compilador, né? Você declara lá todas as suas variáveis globais, não é isso? Você especifica elas lá, o compilador passa por ali, calcula os tamanhos e ele sabe exatamente quando você vai usar aquele segmento de dados, ok? Então, o segmento de código, ele é fixo, o segmento de dados é fixo. Quem aponta para o início segmento de código é o PC. Quem aponta para o início segmento de dados é o GP. Ok? Então, qualquer dado global que você precise usar, você vai fazer referência ao GP. Tá certo? E geralmente isso é feito na ordem do programa. Ok? Então, eu começo lá, antes de começar o método main, eu declaro int x, int y, int z. Ok? Então, no $GP, o conteúdo. O $GP ele mantém o endereço, correto? O conteúdo desse endereço do $GP é justamente o conteúdo X. GP mais 4. Se eu somar mais 4, eu vou bater no Y. Se eu somar mais 4, eu vou bater na variável Z. Por causa da matriz, do array, ele conseguiria calcular? Conseguiria, porque o colega colocou lá, né? Considerando ele global, seria só pelo GP. Ok? Tudo bem? Então o GP é fácil porque é só o segmento de dados, né? Aí aqui nós temos pilha e frame, né? E quadro, ok? $SP e $FP, ok? Bom, então aqui, nós vamos trabalhar agora sobre esse segmento aqui, tá certo? Observem que aqui, o que está acontecendo, pessoal? Nessa situação aqui da pilha, nós temos dois registradores. Então, eu vou expandir aqui, tá? Dar um zoom aqui nessa lado da pilha, porque a gente vai precisar de mais espaço. Imagine que a pilha agora, segmento de heap e pilha, é tudo isso daqui, ó. É o heap. Ok? E aqui a pilha. Ok? Lembrando que a pilha cresce nesse sentido aqui. O que significa que a pilha cresce nesse sentido? Toda vez que eu faço uma chamada a um procedimento, eu reservo um espaço, um quadro, um frame, tá me entendendo? Um quadro, um frame, para trabalhar sobre os argumentos que eu não consegui passar para o registrador. Entendeu? O valor de retorno que essa função aqui tem que voltar, né? Para ela saber que ela tem que voltar para algum lugar, tá certo? Eu posso guardar isso, né? Melhor dizendo, para ela voltar para algum lugar já está no RA, mas agora essa outra, né? Que chamou ela aqui precisa saber para quem voltar, então posso guardar isso aqui dentro, ok? Que mais? Posso colocar aqui o conteúdo dos registradores $S? Lembra que eu falei? Olha,
Eu estou trabalhando aqui sobre uma determinada função. Estou executando lá dentro do média. E eu vou precisar do dólar S. Né? Vou precisar manipular os registradores dólar S. Então, pela convenção de uso dos registradores, que faz parte da ABI, nós precisamos salvar, porque são registradores salvos pelo procedimento. Né? Esse chamado aqui é o procedimento atual. Né? Procedimento atual. Esse fica mais fácil. Ok? Então, esse cara aqui, né, esse procedimento atual que eu estou executando aqui, ele tem que colocar os registradores dólar S na memória nessa região aqui, nesse espaço aqui, ó, que é chamado de frame ou quadro. Ok? Então, o que, que acontece, pessoal? Toda vez que nós vamos executar um novo procedimento, tá certo? Executar um novo procedimento, o registrador dólar SP, tá certo? Ele vem para cá, ó, porque sempre ele aponta para o topo da pilha. Ó. Atualmente, eu estou executando essa função aqui. E o registrador $FP, vai ficar horrível o pessoal de lá. Eu vou ter que aumentar aqui, tá? Para o pessoal lá de fora conseguir. Ok? Então é assim. Ó. O $FP, ok? Está aqui embaixo. E o $SP está apontando aqui para cima. É assim. Ok? Essa daqui, ó, vamos assumir que seja a função média. Tá? E lá na função média, eu invoque outra função. Eu não terminei a função média ainda, né? Antes de terminar ela, chamou outra função. Certo? Então o que, que vai acontecer? Eu vou alocar, quando eu digo eu vou, é dentro aqui, ó, da função média, dentro da função média, tá entendendo? Eu vou alocar aqui um espaço na memória. Alocar um espaço na memória simplesmente significa isso aqui, ó. Você vai pegar o FP, vai salvar ele, né? Vai salvar ele aqui, ó. Dentro média, tá entendendo? E aí você vai pegar o dólar FP, vai fazer ele receber o valor do dólar SP, tá entendendo? E aí vai pegar o dólar SP e vai fazer ele vir pra cá agora. Tá vendo? Você põe um embaixo pra saber exatamente onde começam seus dados locais, né? E um em cima pra saber, ó, é daqui pra cima que eu vou crescer. Você okay? Falou que quem faz isso é o média? É, eu tô exemplificando aqui uma situação onde o média precisa invocar outra função. Chamado, média, chamado. Atualizar. Acho que normalmente, pelo menos quando você usa o sujeito de 86 também, você monta a pilha de ativação, né? Você move o ponteiro BP lá para cima. Não, BP, foi chamado. Não, desculpa, é que eu não me expressei bem. Ah, tá, entendi. Você tem que fazer isso lá dentro do código do média. Até antes de chamar o média, você tem que fazer isso, né? Para reservar o espaço dele. Sim, é, isso é recursivo, né? Eu tô falando no caso média, mas o main chamou média, né? Então lá no main eu tinha que fazer isso daqui para invocar o média. Ok? E aí no MIPS, pessoal, na máquina MIPS, aí veja, aí você fala, putz, professor, então você veio daqui para cá, como é que você sabe esse espaço aqui, ó? Né? Porque esse espaço aqui, ele é variável, assim como é a própria pilha, né? Isso daqui depende muito do que cada função vai requerer, né? Por exemplo, a função média tinha 5 argumentos. Então, inevitavelmente, eu precisava de 4 bytes aqui para colocar o quinto argumento, né? O quinto argumento, ok? Às vezes, dentro do média, eu chamo o soma não precisa de argumento, ok? Então, não preciso reservar um espaço para isso, tá certo? Mas lá no soma, inevitavelmente, ele vai ter as suas variáveis, né, locais, ok? Que eu preciso colocar isso daqui na memória. Então, eu preciso reservar espaço para essas variáveis aqui que o soma vai precisar. O média não sabe disso, concorda comigo? Como é que o média vai saber que lá dentro do soma tem variáveis locais? Ele não sabe disso. Tá entendendo? Então, na verdade, esse SP aqui, ele só coloca isso, ele só... Esse ajuste que foi feito aqui é com base no conhecimento atual da função chamadora. Né? Não da chamada, da chamadora. Ok? Então a chamadora sabe assim, putz, esse cara aqui precisa de 5 argumentos. Então o quinto argumento eu vou ter que colocar na pilha. Tá certo? Então eu vou aumentar aqui um pouquinho o SP para dar espaço de eu colocar esse quinto argumento. Tá certo? E eu não sei mais nada sobre isso. Então perfeito. Então tá o quinto argumento aqui. Então eu pego o SP e movo ele só um pouquinho. Tá certo? E aí chamo e faço o JOL soma. Tá me entendendo? Agora que eu desvio o fluxo lá para o soma, lá no início do código soma ele fala, puxa, eu vou usar os S, vou usar 5 S aqui, S0, S1, S2, S3, S4. Então eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho que salvar todos eles na pilha. Então o soma vai lá, o soma, né, que foi a função já chamada, ele vai lá e sobe o dólar SP.
Percebe? Ele sobe só o SP, o FP já foi ajustado. Ok? O FP já foi ajustado pela função que chamou o soma, pela média. Então, ele, o FP está certinho aqui. O que eu tenho que fazer agora é só o SP. Ó. Percebe? O FP é um registrador que ele só é modificado quando eu termino a função, porque ele tem que voltar para cá, né? Ou quando eu invoco uma nova. O SP não. O SP ele fica, ele pode subir e descer ao longo da execução de uma mesma função. Vocês estão me entendendo? Vocês estão me entendendo? Às vezes a função pode ser longa, ok? Então, olha, para eu executar esse trechinho de código aqui, eu preciso de 2S. Tá entendendo? Então, aloco os 2S na memória. Ok? Aloco os 2S na memória aqui e uso eles aqui, perfeito. Terminei de usar, tiro eles da memória e jogo aqui embaixo. Né? Se eu tirei eles, eu pego o SP e reduzo o tamanho dele. Ok? Então, o frame, esse quadrinho aqui, ó, que corresponde aos argumentos, dados locais, registradores salvos por uma função, ele aumenta, ele modifica o seu tamanho dinamicamente ao longo da sua execução. Ele terminou de executar, ele sai da memória. Ok? Mas enquanto ele está executando, ele pode fazer isso daqui. Na verdade, você não pode modificar o FP de lugar na hora que você está dentro da função ali. É, porque o FP é que vai saber. Que vai saber onde você vai voltar. É, como é que eu vou pegar o argumento dólares A5, né? Mas, por exemplo, eu estava pensando agora aqui, professor. Aí você está fazendo uma chamada recursiva, uma função dentro de outra função. Uhum. Aí, digamos, você está dentro da sua função média ali, você está lá programando lá normal, você sabe que os temporários você pode usar normalmente. Aí você vai chamar a sua função soma ali dentro. Só que você está usando os temporários para armazenar alguma coisa que vai precisar do valor ali. Você depois tem que salvar. Chamada. É, depois da chamada de função. Então você tem que salvar esses caras do temporário. Então, na verdade, assim, é ideal você usar, quando você tem chamada de função uma dentro da outra, sempre os S, né? Porque daí ele vai ter a garantia que o chamador vai. Que o cara que foi chamado vai salvar lá dentro. É aquela tal coisa. Porque, veja, você calcula um valor aqui, aí você chama o soma. Esse valor que você calculou aqui em cima, você colocou num dólar T. Você vai usar após o soma. Você tem que guardar o dólar T em um lugar. Esse é o ponto, né? Às vezes, se você fez a computação independente do soma, tá entendendo? Aham. Uhum. Então, você usou o T0 ali, lá você usou só o 3 e o 4 e deu problema. O que eu quero dizer é o seguinte, você usou o T0 aqui, né? E você já matou o uso dele, você não precisa mais. Você tá chamando o soma justamente para o soma te retornar valor, que é a partir disso aí que você vai trabalhar. Tá entendendo? Sim. Então, você pegou... É, mas eu estou pensando naquele ponto em que você usa o T0 ali, mas o som vai precisar do outro não, cara, não. Você vai precisar com o T0 ali, é um valor intermediário, né? Você está falando nada, um valor que eu vou atravessar, né? Você está falando dessa situação aqui, eu estou numa função, não é isso? Vou voltar aqui ó, a um uso normal, $T1, ok? Eu chamo e aqui eu preciso, ó, ADD... T1... Ó, o que é ABI, pessoal? ABI é isso daqui, ó. Ó. Tá vendo? Ele está... assumindo que alguém vai escrever no V0. Supostamente o média vai escrever no V0, tá vendo? Ok? Então, essa situação que o Felipe está colocando aqui, ó. Eu calculei o T1 aqui e eu espero usar esse T1 aqui, entendeu? Eu não posso fazer isso. Eu não posso fazer isso. Entendeu? Porque o média, ele não vai hesitar em usar o $T1. E sendo o T1 temporário, ele vai usar diretamente. Então, se você quiser... manter isso no $T1, o que você precisa fazer aqui no meio, ó, aqui, ó, neste pontinho aqui, ó. Jogar no meio. É, ou você joga no registrador, se tiver. Ou você joga no meio. Entendeu? Você vai explicar assim, fazer o médio, você guarda nos S que você vai ver. É, ou se for você que fez o código, você não usa o T1 lá dentro, né? Gambiarra. Vai tentar fazer isso aí. Você vai lá na pilha, né? Pilha. Então você joga no topo da pilha. Entendeu? Você joga lá. Quando eu estou usando o V1? Oi? O V1 é o dado quando? O dado de retorno. Tem mais de um? Teria um retorno, e o V1? Também. Você precisa de um valor de 64 bits, aí você usa V0 e V1. Professor, nesse caso não. Imagina, eu vou te falar uma situação. O resultado é uma multiplicação. Você multiplica dois operandos de 32 bits. Ok? Você faz uma função que divide e você quer olhar o resto. Entendeu? Você precisa guardar o quociente no dólar V0 e o resto do dólar. Em relação à manutenção da pilha, você colocou no topo da pilha e beleza, mas... Na verdade, fazer aqui um push, né? Não tem push. Ah, não é push. Não.
Eu puxo no X88. Veja, ó. Ele me corrigiu adequadamente aqui. Veja, a pilha cresce para os endereços baixos. Então, como é que você aumenta? Exato. É um sub, né? Menos então, leva o paradelo aqui. O pessoal já está sabendo mais do que eu. Aqui já está certinho, pessoal. É isso mesmo. A DDI. Não, menos. Não, Felipe, né? Rapaz, okay. Se ele é mesmo, mas tá ótimo. Puxa, bebê. Se pê, cara. É bom, né? Vocês, como professor, qualquer professor, gosta de ficar de uma participa, né? Mas, não, é ótimo assim, vocês participem. Professor, comentando, vai ajudando os outros colegas também. Uma pergunta que eu tenho é o seguinte: tem alguma convenção em relação a quem desempilha os valores colocados na pilha, você faz uma chamada de função. Pelo visto, parece que, quer dizer, o correto é que a função chamadora coloque esses argumentos nos registradores ou em pilha quando necessário, né? Na verdade, sempre não, é uma função. Não, depende do tipo de registrador, né? A função chamadora, o que ela vai colocar na pilha, né? Ela vai colocar situações como essa, né? Que atravessa, não é isso? Ela vai colocar, por exemplo, ela não pode correr o risco de repente perder o dólar RA, que ela também vai voltar para alguém, tá? Põe na pilha. Salva. Entendeu? Isso daqui, ela não põe exatamente nesse momento aqui, entendeu? Quando uma função, eu estou dentro de uma função aqui, essa função, ela sabe que ela vai chamar alguém. Ou melhor, que ela pode chamar alguém, entendeu? Então ela não deixa para salvar o RA a chamar. É lá no início. Vocês podem observar isso, né? Qualquer código assim, vocês pegarem minimamente organizado, no início ele faz assim, store. Entendeu? Ele joga tudo na pilha, ok? Aí ele computa e no final ele faz só os outros. Professor, mas igual a pergunta de hoje, quem por exemplo, da pilha? Quem é acionado o SP e o FP? Nesse caso você não mexeu na pilha ali? O SP? Você mexeu, você aumentou a pilha. É o chamador. Diminuiu, né? Depois da chamada de chamar a média, você vai ter que... Você vai ter que deslocar de novo. Tem alguma convenção, porque a gente sabe que isso depende do compilador, né? Tem compilador que quem desempilha, aquele código gerado pelo compilador, né? Quem desempilha a função chamadora, e tem alguns, se eu não me engano, se depende da linguagem, que é a função chamada que tira essas coisas da pilha. Na verdade, isso daí é a API, né? É a interface binária, entendeu? Então, não existe essa convenção. O que eu quero dizer é o seguinte: essa convenção é uma convenção do processador, entendeu? Então o processador diz o seguinte: olha, para você programar para mim aqui, entendeu? Eu recomendo que você use esse contrato aqui, faça desse jeito. Então, olha, você vai precisar de valores para serem colocados na pilha, você aloca a pilha, põe os valores, né? Chama e tal. Depois que voltou, você recupera os valores e desaloca a pilha, né? E reduz a pilha de volta. Entendeu? Para ficar no ponto certinho para quem te chamou trabalhar a partir dali. Certo. Entendeu? Então quem... eu estou falando isso em termos aqui da máquina Linux, né? Obviamente, cada tipo de processador pode ter um contrato, uma API diferente. Tá? Mas isso, o que eu quero dizer é o seguinte. Aí, tem N compiladores que geram código para o processador, entendeu? Eles têm que seguir essa API, porque senão eu corro o risco do compilador X gerar um código que não é compatível com o código Linux. Quer dizer, na API não tem essa obrigação, né? De ou você restaura... Não, a descrição da API já diz isso. Você restaura a pilha, quem restaura a pilha é a função chamadora. Quem alocou, né? Que no caso é a função chamadora. Quem alocou, entendeu? Quem alocou é que tem a função chamadora. Se não me engano, acho que Pascal é a função chamadora, a chamada que... Não, mas, o código sim. Gerado. Sim. Estou lembrando nada de disciplina de computador, por favor. Paulo Pagliola. É porque isso tem uma diferença muito grande. Você trabalha em alto nível, né? É agora em baixo nível. Então. Todas essas convenções de linguagem somem. É aquela questão de quando você vai estudar o compilador. Como é que ele trabalha? Bom, um gera código assim, o outro gera assado. Eu queria saber só se tinha essa convenção aqui. No código gerado. O que eu te falo é que, como nós estamos trabalhando no baixo nível, né, a convenção aqui é a máquina que nos dá. Então, todo mundo que vai programar para aquela máquina consegue fazer a convenção, certo, entendeu? Certo. Então, ela indica isso. A sua pergunta principalmente foi: quem faz isso? É o chamador ou o chamado? Bom, é o chamador. Entendeu? Quem alocou, desalou. Quem alocou, desalou. Tá. Entendeu? Então, no caso, para ficar completo ali, depois do JAL ali, antes do ADD, precisaria dar um load e um ADD com mais 4, né?
para depois do... Isso, do depois da chamada, né, da função. Quer dizer, ajusta. Aí você traz para o T1 de novo e ajusta o P1. Ok? Você pode finalizar sua execução sem problema, ok? Mas, de novo, né, você não compatibiliza com o código.